Este é o primeiro grande computador ibero-americano. Não há um computador mais ibero-americano do que este. Tony? E produzido em Portugal. E é por isso que também é um computador ibero-americano. Remember what Mr. Halloran said? Por isso que este computador é mais do que um computador. It isn't real.